Mas muitas das vezes, meu amado, você não consegue ouvir a voz de Deus, que a voz de Deus diz para você. É, verdade, Jesus. Amor. Agradeço você. Você entra na igreja mudo e sai calado. Você antigamente vinha na igreja e recebia o poder de Deus, saia falando língua estranha, saia pulando, saia gritando. Hoje você entra na igreja frio e sai gelado. Verdade, meu Deus. Mas sabe o que é isso, meu irmão? É a vida de Cristo se aproximando, porque Jesus disse que nos últimos dias o amor de muitos se esfriaria. Não deixe o amor do Espírito Santo de Deus apagar na sua vida, não, minha irmã. É. Você tem que enfrentar a cruz. Na cruz que Jesus carregou por você. Verdade, Jesus. Paulo e Silas na prisão. Louvado, engrandecido. Eles passaram por um momento de dificuldade onde eles não estavam nem sempre preocupados com o que ia acontecer. Sim, Jesus, aleluia. E isso está me dizendo aqui hoje que existem muitas pessoas preocupadas com o dia de amanhã. Seja sincero. Deus está curando a tua alma hoje e Deus está se apresentando para você de hoje. Seja sincero, irmão. Levante a tua mão aqui hoje, agora. As pessoas que entraram preocupadas com alguma coisa que haja acontecido, que vão fazer daqui uns dias, ou amanhã ou depois. Levante a mão. O meu Deus não é mentiroso, Deus. Fica a mão levantada. O meu Deus não é mentiroso, Deus. Sabe o que Deus fala para você nessa noite, meu irmão? Sem que eu vou levantar, o mistério é esse. Sabe o que Deus manda falar para você nessa hora, meu irmão? Sabe? Sabe, meu irmão? Louva e adora o nome do Senhor.